Bueno, rapaziada, aqui já é a parte 3 da gravação. É, não deu, vou ter que botar um carro desse na garagem. Tem que botar na garagem. Tem que botar na garagem e deixar ali pode vir, pode ir, alguma coisa assim. E levar o carro. E por isso que eu também quero mudar de casa, rapaziada. Porque aqui, ó. Aqui é perto. Vem aqui, entra, pegar meu carro, leva. Vamos ver. Isso aqui, rapaziada, já tô com fome aqui. Rapaz, guardei outra garrafa. O carro vai ser um carro da relaxada e a carretinha tá subindo meio frio. Vou mostrar pra vocês, ó. Agora o carro foi. Vou gravar aqui pra vocês, rapaz. Carro branco, tá com vermelho, não dá pra ver nada lá fora. Botei logo um filme vermelho, sei lá, no DS. O filho dele Paulinho Porsche colocou seu filme no meu carro, ficou da hora. E eu vou estar procurando pela cidade uma casa com piscina. Eu vou encontrar uma casa com piscina. Eu faço um vídeo mostrando pra vocês, rapaziada. E fui!